Nós estamos recebendo agora aqui nos nossos estúdios o Emerson Barbosa, que é o diretor de tributação da Prefeitura de Três Lagoas. A gente vai falar agora sobre notificações, gente, que a Prefeitura está fazendo, que está enviando para as residências dos moradores que estão inadimplentes com o município. A gente vai entender um pouquinho melhor sobre esse trabalho, sobre essas notificações. Emerson, bom dia, seja bem-vindo aqui nos nossos estúdios. Bom dia, bom dia a todos, bom dia ao Grupo RCN mais uma vez obrigado pela oportunidade. Emerson, o porquê dessa medida? Como que está funcionando essas notificações e se refere a que tipo de tributo? Essas notificações se referem ao IPTU se referem-se ao IPTU. Né? E o, o IPTU ele já vai uma notificação que vai dizendo o... O... o ano do IPTU que a pessoa está em débito com o município. Já vai com o boleto de desconto até o dia 30 do 9, já com os descontos do PEP para pagamento à vista. Para pagamento parcelado, a pessoa vai ter que, que ir lá no nosso setor, né? na, na Rosário Congro 285. E ele se refere a dívidas de IPTU, como eu disse, de 2021 para trás. Então, o pessoal que tem dívidas de IPTU de 2018 a 2021 com o município, essa notificação vai indo, até para lembrar do PEP, dos descontos, e já vai com o boleto para pagamento à vista. E quantas pessoas ainda estão em débito com o município, Emerson, que não procuraram ainda? Olha, um número fechado de, de pessoas que não foram, eu ainda não tenho. Eu tenho os que foram, né? Uhum. Para pagamento à vista, por exemplo, já foram 4.640 pessoas e parcelados 5.465. Já totalizou quantos para os cofres do município? Até, até o fechamento de ontem.

Tem ainda parcelado até a data de ontem R$ 12.710.533 reais. Como que vocês analisam essa procura? Foi boa? Está dentro do esperado está abaixo do que vocês esperavam? É como é um programa de adesão, a gente não pode fazer um prognóstico assim, uma espera, vai vir mil, dez mil pessoas. A gente não tem essa previsão concreta, né? É um programa de adesão, depende da adesão do município, do contribuinte. A gente, claro, como outras vezes eu já disse, a utopia era que todos fossem procurar, né? mas a gente sabe que isso não vai ser atingido. Mas está numa média boa, ainda tem condições de estar de tá aumentando essa, tanto a arrecadação como o número de procura. Em relação a outros, outros programas que tiveram, tivemos aqui em Três Lagoas, esse está sendo o melhor e o mais, assim, que está tendo o maior retorno de pagamento à vista. Que bom. Na verdade, é importante, né, Emerson, quando a pessoa consegue regularizar. Porque IPTU é um imposto que a pessoa ela não vai se livrar de pagar, a não sei que ela tenha direito àquela isenção. É uma hora ela vai ter que acertar as contas com o município acontece do imóvel para a dívida ativa. A gente sabe que tá todo um processo. É interessante porque tira todos ah, os juros, né? É, ele tira, ele tem quatro faixas. O PEP ele tem quatro faixas de pagamento. Ele não tira todo é, toda 100%. a porcentagem, 100% de multas uhum. e juros, não. Por exemplo, para pagamento à vista, ele cai 70% do valor da correção e 90% nas multas e juros. Aí, o parcelamento de 2 a 12 vezes, o, os descontos são de 50% no valor da correção e de 60% nas multas e juros. De 13 a 24, são 40% de desconto na correção e 50% nas multas e juros. E de 25 a 36, que é o máximo que é o parcelamento, 30% no valor da correção e 40% nas multas e juros. Então, a pessoa não pôde pagar à vista, ela tem mais 3. Faixas para estar tá se adequando, para estar tá fazendo o parcelamento. Uhum. E o PEP vai até quando? Ele iniciou dia 17 de janeiro, foi primeiramente até o dia 30 de junho e uma prorrogação agora até o dia 30 de setembro. E existe a possibilidade de prorrogar novamente ou não? Olha, eu não acredito, né? Esses programas de, de, de incentivo a pagamento, refis, igual o nosso PEP aqui, ele tem um tempo determinado. Ele não pode ficar um grande período, né? E nós já estamos num período de nove meses, oito meses e meio, que é um período mais que suficiente para estar. Tá para a pessoa estar tá lá e se adequando, né, se livrando dessas dívidas aí, né, efetuando os seus pagamentos. Então eu não acredito que haverá prorrogação, desculpa. Uhum. E qual que é o prazo, é, é o período que a pessoa ela consegue fazer esse parcelamento, enfim, aderir ao programa. É de, de débitos é referente a que ano? Até o ano de 2021, débitos de. Todos os débitos, menos ITBI, que é o Imposto de Transmissão de Bens Imóveis. E também multas do artigo 48, que são aquelas multas de empresas que foram é, fiscalizadas pelos auditores do município e cometeram alguma irregularidade, tem essas multas. Então, essas multas aí do artigo 48 e o ITBI, eles não entram. Do resto, IPTU, ISS, alvará de construção, alvará sanitário, alvará de funcionamento, é, multas de terreno sujo multas ambientais esses todos entram no PEP de e... 2021 para trás uhum. e essas notificações vocês estão é, enviando referente a todos esses impostos e, especificamente agora do IPTU porque o ISS ele tem um outro trâmite né os outros os outros meio ambiente também tem um outro trâmite a multa de terreno sujo também tem um outro trâmite inicialmente só o IPTU e já foram entregues ali no Interlagos é, essa semana deve iniciar no Nossa Senhora aparecida Santa Rita e Santos Dumont semana que vem no Vila Nova Jardim Morumbi e Santo André e também aqui no Lapa. Certo, então é até importante, né, Emerson, a gente ressaltar isso, porque às vezes a pessoa vai ver uma correspondência chegando em casa e fala: mas do que, que se trata essa cobrança? A prefeitura está me cobrando? Ou se é realmente da prefeitura? É sim, gente, quando você vê o carinho da prefeitura, notificação da prefeitura, é do setor de tributação que está notificando, lembrando você, contribuinte, que existe um débito com a prefeitura e que você tem a chance de pagar, né? Isso, e é bom, bom frisar que não, não são os correios que estão entregando. <coughs> desculpa não são os correios que estão entregando essas notificações são as pessoas ali da secretaria de comunicação da da diretoria de comunicação da prefeitura então ele não vai estar com o uniforme do correio né ele vai estar entregando são servidores ali contratados pela secretaria pela diretoria de comunicação Importante, viu, gente? Então, é, se você ver né, o pessoal chegando, né, eles vão se identificar claramente. E aí você vai receber essa notificação em casa, conforme o Emerson disse, já foi feito no bairro Interlagos, outros bairros da cidade também vai ter início esse trabalho. É importante que você consiga quitar, aproveite esse programa, porque não é um programa que ele é anual, né, Emerson? Não significa que no próximo ano. Vai haver novamente o um refis, né? Não, não. Ele, ele, não tem essa normativa de todo ano, no final do ano, como muitas pessoas. Ah, no final do ano vai dar desconto. Isso não é verdade. Não é todo ano que tem. Três Lagoas já ficou oito anos sem fazer o refis na época da prefeita Márcia e da prefeita Simone ficaram oito anos sem ser feito esse refis. Com o prefeito Ângelo Guerreiro, ele vendo, sentindo, né, a necessidade da população, dos empresários para estar tá... Tendo algum incentivo para estar tá regularizando as suas dívidas, ele decidiu fazer esse ano até pela crise econômica que o país, o mundo atravessa uhum. e também pela Covid, né? Exato. Teve, tivemos um pós-Covid e não foi um ano fácil, não. não e foi. aí não está fácil para as pessoas quitarem as suas contas, mas é um tributo que você tem que pagar, então aproveita, gente. Quem puder, compareça lá no setor de tributação. Qual que é o endereço? O endereço é, Emerson? O endereço nosso lá é a Avenida Rosário Congro 285 também tem o e-mail tributacal.ms.gov.br. o telefone fixo lá é o 67 39291121 e também tem o WhatsApp 67 99214-0322. E não fecha para almoço ou não? Não, não. não, não né? Lá é das 7 direto. às 17 direto. Direto, né? Direto. Então, gente, se você às vezes trabalha, né? Não tem tempo, mas tem o horário do almoço, corre lá, o pessoal bem bacana para te atender, vai te explicar certinho como que funciona, se você pagar à vista, quantos por cento de desconto você pode ter nos juros e multas, né? Se você for parcelar também. Tem então, um pessoal bem preparado lá e você também poderá receber, então, essa notificação em casa. Recebeu a notificação? Tem dúvida? Entre em contato com o pessoal. Pode ligar nesse telefone ou vá direto lá no setor de tributação e tire todas as suas dúvidas. Algo mais, Emerson, que você queira colocar, fica à vontade. É bom frisar, Ana, que esse imposto, tanto o IPTU como o ISS, esses impostos que estão sendo, é, fazem parte do PEP, eles ficam totalmente em Três Lagoas, né? Ele não tem, como a gente chama de, ele não é uma verba carimbada, ele tem que ir para aquele determinado da secretaria, só sendo para aplicar naquilo. Não, ele fica livre para a prefeitura, para o, para o prefeito Ângelo Guerreiro e sua equipe, verificar onde está precisando aplicar aquele, aquele valor. Por exemplo, aqui a gente tem ações ó, de recapeamento no Colinho, no Jardim Alvorada, no Interlagos, construção de 383 carneiros no cemitério municipal. Ali no Santa Rita também, águas pluviais e pavimentação asfáltica. No bairro São João também, drenagem de águas pluviais e pavimentação asfáltica. Construção do Cras, no, da CRAS Ana Maria lá no Novo Oeste. Então, não é só num canto da cidade que tem obras. A gente está vendo que tem obras na cidade inteira. E a importância de pagar o IPTU e esses outros impostos é isso que ele fica 100% em Três Lagoas livre para estar tá aplicando em várias áreas do município. Isso que é importante, isso. né? Isso é muito bom. Gente, tá aí então, tá o recadinho do diretor de tributação da Prefeitura de Três Lagoas, né? O programa de parcelamento, de para você pagar a vista também, ter descontos, ele continua, segue até o dia 30 de setembro, dá tempo ainda. A prefeitura está com esse trabalho de notificação, entregando as notificações as correspondentes das residências. Você já vai saber qual que é o valor que você está devendo. Tem dúvida, quer parcelar, procura a equipe lá do setor de tributação. Obrigada, viu, Emerson? Mais uma vez, Ana, obrigado pelo espaço ao Grupo RCN e a todos os ouvintes.